Canal sobre como você deseja fazer um vídeo, mas antes deixa seu like. Então agora bora começar. Eu vou fazer o macarrão. Minha mãe vai estar fazendo macarrão, mas quando estiver pronto eu volto com vocês. Então bora. E também, mas antes você precisa se inscrever na verdade, me siga nas redes sociais, tá? Então bora. Então quando estiver pronto eu volto com vocês. Problema não são vocês, é esse lugar. O nosso quarto? Ai, Manuela, pelo amor de Deus. Será que dá pra você parar de ser tapada pelo menos uma vez na vida? Eu tô falando vilarejo. Macarrão. Aliás, se vocês quiserem, podem morar comigo lá na mansão. E embora daqui? Macarrão. Não, muito obrigada. Eu nasci e fui criada aqui. Exatamente. Eu nasci e fui criada lá. Isso. Mas... só mais uma chancezinha, então. Por favor, eu tenho certeza que você vai se acostumar e começar a gostar daqui. Não? Eu tenho certeza que não. Eu já passei dias e dias aqui no seu lugar e continuo tendo certeza de que a cidade é 1 trilhão de vezes melhor. Então, fica aqui por mim. Isso. Agora que a gente tá juntas, eu não consigo mais ficar longe de você. E eu aposto que a mamãe pensa da mesma forma que eu. Ai, tá bom, eu fico. Ai, que bom, que bom, que bom. Tá, isso. Desculpem. Bom, agora que a gente tá acordado, quer fazer alguma coisa? Você escolhe. Não. Meu dia foi muito agitado hoje e eu quero só descansar mesmo. Tá ótimo, então. Bom, amanhã a gente pode acordar cedo pra fazer alguma coisa juntas. Não. Então tá bom. Boa noite, então. Dia de cigarro. Não tem nada de cigarro. Eu te dou R$10, você falou. Então, mas você não tem mais 20? Separar nunca não, pois teremos para dar a força do coração. Juntos todos nós vivemos muitas coisas. Peraí. Eu acho que em vez desse tica-tica bom, tica-tica boa, a gente vai e manda Vai falar alto que me dá pra essa porra alta. bom, tica bom, você vai ter aquele ritmo, sabe? Aquela malícia dócil, do samba de raiz. Mãe, eu tô com o dinheiro ali guardado pra mim, pro meu tudo. Pra não ficar pedindo nada pra senhora. Pra não pedir nada pra ela. Mas você tem o dinheiro aí do cigarro? Lógico que não. Eu quero que você me ajude a voltar pra minha casa. Ué? Voltar pra sua casa, mas você veio aqui pra me pedir isso? Tá bom, vai, tá bom, eu compro lá pra senhora. Alô, tô falando minha casa de verdade, Ofélia, a mansão. Epa, peraí. Eu ouvi isso mesmo? E considere isso uma ordem. Mas só uma perguntinha antes, por causa de que isso? Por causa de quê? Não interessa, Ofélia. É porque sim, pronto. Mas Eu é peguei só um pedaço só, vai já pular lá comer. Ai, Ofélia, por que você deixa as coisas tão mais complicadas, hein? Ó, ordem é feita pra ser cumprida. Não questione. Esqueceu de ser meu contratado? Eu, hein? Não esqueci não. Mas você tem certeza que você quer fazer isso mesmo? Sim. Tá, pessoal, eu tô indo, tá? Depois a gente resolve o siriguidum aí, tá? Tá. Sabe o que eu queria fazer? Débora? Oi. Ó, os 50 que eu tenho aí, e mais os 20 daí que você tá aí com você, eu ia deixar aqui pra você dar pra Tereza. Tá entendendo? Tá entendendo? Nossa! Vocês derrubaram bem em cima da cama do Matheus? Bem em cima da cama dele. E daí foi virando, foi eu não. Então pode se virar, porque eu não vou. Olha lá, ainda deixando pra molhar o pano. Muito esperto. Eu não tenho paz. Eu não tenho sossego. Pode botar uma fronha aqui, viu, Débora? Você não tinha visto isso não, Débora? Eu vou deixar ele quebrar a cara de vocês, viu? Eu vou deixar! Você não ia nem ver isso aqui. Minha mãe deixa no chão. Eu vou deixar ele quebrar a sua cara e a cara dele. Se eu não visse isso aqui, pode ir lá pegar o lençol pra pôr aqui. Que você ia largar isso aqui. Olha lá, eu tenho que parar de fazer a comida. Olha lá, esse lado aqui, ó, desse jeito. Limpa isso aqui, Débora!
Nossa senhora, que inferno que é esses meninos. Aí deixa. Uma taça de cristal. Mas se o menino estiver varado de raiva, ele mata vocês tudo aqui, vocês vão ver. Vocês vão ver o que é bom. Eu não vou estar aqui. Nossa, a vida... Eu que tenho que ver as coisas erradas, caralho. Limpa essa coca aqui do chão e passa outro pano aqui. Aonde você jogou tua blusa, inferno? O que você pensa que tá fazendo, Laura? Por isso que tem 2 blusas ali pra lavar, me deu. Eu não sabia que você ia voltar hoje. Não joga no chão pra você ir pra escola amanhã. Não joga no chão. Então quer dizer que é só o gato sair do quarto que faz a festa, né? Doente do cérebro. Ah, não. Vocês não trouxeram aquele rato de A volta, né? senhora tudo Ai, sujo. Laura, para de ser ignorante. O que eu tô querendo dizer é que você tem que se colocar no seu lugar, né? Você tá achando que é o quê, minha filha? Ah, desculpa. Desculpa, dona Isabela. Que como a dona Regina, ela... Olha isso aqui, ó. Bom, ela... Enfim, ela não está mais entre nós. Eu pensei que... Não quero saber. Chega. A partir de amanhã eu quero meu café pronto na mesa antes de eu levantar como sempre. Sim, senhora. No mesmo horário, não esquece. Ele chega aí e tá... Ai, meu Deus do céu, viu? Ah, outra coisa. Trate de tirar agora esse conjuntinho cafona que você tá usando, porque ele me traz péssimas lembranças. Sim, senhora. Olha, chama tudo sujo, que você ainda Isabela, posso fazer uma perguntinha? Outra? Mas hoje você tá que tá, hein, meu velho? Pelo amor de Deus. Vai, vamos. Assim, você tá pretendendo ficar muito tempo por aqui? Eu moro aqui. Quer dizer então que assim, vilarejo nem pensar. Bingo. Mas é sua família. Olha, se eles fazem tanta questão de ficar perto, assim, sabe? Que se mudem pra cá, não é mesmo? Venham morar comigo. Quarto é o que não falta. Então nesse caso, quer dizer então que eu posso voltar pra minha Marininha. Claro que não, né, Ofélio? Você é meu motorista, pensa bem. Mas pode ficar tranquilo que logo ela vem pra cá. A minha Marininha? Não, não. A Ana perguntando de mim. Ela perguntou de mim, mas arrumar emprego. Eu quero que você arrumasse um emprego na hora, porque eu saísse de lá. Porque vai ficar lá só até dia 28, mas ela não arruma. Mas ele já falou com ela? Não, mas então, vamos ver, vou falar com ela. Você tem algum emprego pra mim depois do dia 28? Ela falou que tem. Aí eu saio lá do homem, aí eu vou me fuder. Então fala com ela. Eu vou continuar lá. Pretendo, eu pretendo continuar lá. Mãe, dá controle aí. Ela vai perguntar quanto que eles te pagam. Eu vou falar tanto. Não, vou falar ainda não, tá muito cedo. Hoje Dá controle aí. Hoje não é 20. Espera, Miguel, espera! Vou ficar um step grande aqui, só pra... Esse aqui você deixa pra ele. Cadê o controle? Você é bom. Terminar de passar pano nos móveis. Eu já arrumei aqui a cama dele. Agora a gente podia bater um papinho, conversar melhor. Ele nem vai perguntar, mas ele vai saber. Eu quero pensar que alguma coisa aconteceu. E minha É filha isso já que tá ele vai aí? pensar. Não, na verdade ela está, mas ela saiu. Eu tô quase certeza que ela saiu. Ah, mas como assim, Sandra? Justo você não sabe? Que coisa! Não põe copo no chão! Põe no murinho! Eu sei. Então, Você tava com frio. Ah, mas o que você tá falando, velha? Olha, doutor Raul, pra mim, ela tá lá em cima. Todo mundo também vive derrubando as coisas do chão. Aí, ô negócio, por que ele deixa esse coisa, você não arruma isso aqui de manhã, Débora, Ah, direito? deixa que eu vou puxar pra cima. Eu já volto, tá bom? Fica pisando, sujando, molhando. O senhor quer alguma coisa pra beber? eu sinto uma água, por favor. Ai, dona Regina, pelo amor de Deus, atende isso, dona Regina. Atende essa ligação, dona Regina. Eu preciso falar com a senhora urgente, dona Regina. Atende, dona... Ai, que bom, dona Regina, que bom que a senhora atendeu. Eu preciso falar com a senhora. Fala logo o que você quer. Ó, sujou, hein? Então limpa. Oi? Oi, tá me ouvindo? Sandra, tô ocupada. Dona Regina, peraí. O doutor Raul tá aqui, veio ver a menina. Ó, eu me enrolei todo, eu fiquei muito nervoso, eu não sei o que fazer. O que eu faço?
Tá bom, ó, peraí. Então, papai, que a menina saiu, certo? E os dois não podem conversar porque é muito perigoso conversar sem a presença da senhora. Depois dessa aqui? Tá bom. Coloca aí pra irmã. Não, eu vou colocar, já que você colocou isso, eu vou colocar igual. Tá bom. E aí? E aí? Ah, e aí tá tudo confirmado. Não, tio, tá tudo confirmado. A menina saiu com Dona Regina mesmo. Você tá me dizendo que as duas saíram juntas, é isso? Ou então eu volto uma outra hora ou um outro dia. Depois me fala, quando você chegar, puxar o pano pra tirar a foto e dar pra passando. Tá comendo, filho? Come tudo. Aí, ó, eu levanto a foto. Peraí. Tem alguma coisa errada aqui. Sandra, eu sei que a Isa tá aí. Abre essa porta, isso é um absurdo. Ô, doutor Raul. O nosso lá tá cheio de água, né, Guilherme? Olha, só que eu vou descobrir por que vocês estão mentindo pra me esconder da minha filhada. Depois daí, depois eu vou levar na privada. Por acaso isso tem a ver com a Regina? Não, tem nada a ver com a Dona Regina. Doutor, pelo amor de Deus, não me arruma confusão com a Dona Regina, não. Sabe o que é? Eu vou explicar tudo direitinho. Sabe que a menina tava cansadinha, sabe? Aí eu falei assim, menina, dorme um pouquinho, descansa, porque a menina todo dia, o dia todo, vai pra banda, vai pra escola. Ah, é muito cansativo, eu fiquei com pena dela, doutor Raul. O que tá acontecendo? Isa, fica tranquila, o Sandro vai abrir a porta pra mim. Sandro, a porta. A porta? É uma porta? O que você está esperando? Pode ver. Eu não aprovei o comportamento do Sandro hoje. Eu achei que o que ele fez foi completamente estranho. Isabela, tá acontecendo alguma coisa de errado naquela casa? Me fala a verdade. Eu posso te tirar de lá a qualquer momento. Eu só não quero ver você sofrendo. Vamos, Isa, me conta. Tá acontecendo alguma coisa que tá te prejudicando? Não quer mais não? Eu só quero te ajudar. Coloca na geladeira pra subir a luz. Sim, o que precisa ser feito. Coisas acontecem em casa. Você vai comigo em Ferraz? Acontece em Não vai não? Vamos lá comigo. Não quero. Alguma coisa de ruim, fora do normal. Se for pra comprar alguma coisa, eu quero. A gente tá tendo uma conversa séria. Dá pra ir comer na avião também. Se vocês gostaram do vídeo, deixa o like, comenta aqui embaixo. Mas eu Então, fiquei aqui. não é pra comentar, porque eu já falei. Então, um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau.